Pai não está presente, pois ele foi viajar. Foi cuidar da sua saúde para se fortificar. Mas ele está melhorando e logo estará voltando para do seu gado cuidar. Ei, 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 ei. Gente, ó, olha o gado. Olha o gado tá berrando já. Gente, eu tô aqui, mais uma vez, tomando de conta aqui das coisas do meu pai. Ele foi viajar e fazer um check-up em Teresina, né? Os exames de rotina, né? Foi com o meu irmão Zé Lopes, a minha irmã Kátia, minha cunhada Valnice. E logo, logo vai estar voltando, já tá bem. E como sempre, nós vamos levar aqui a nossa rotina de sempre. Vim buscar o gado mais uma vez. Essa é a vida do meu pai. Essa é a vida do meu pai. Ele disse que se for para ficar aqui no sítio, aqui na roça, e não puder cuidar das coisas que ele gosta, aí teria que ir morar na cidade, né? E aí com certeza não estaria fazendo aquilo que lhe dá felicidade, né? E é o que a gente apoia. É ele aqui fazer as coisinhas que ele gosta, né? E eu acho que dessa forma a gente está dando a nossa contribuição de amor, a nossa contribuição de carinho, né? De união, nossa demonstração de, acima de tudo, de gratidão pelo que ele fez com a gente. Ele criou nove filhos. Ele criou nove filhos, eu não sei como, gente, mas não deixou faltar nada para ninguém. É o nosso orgulho, é o nosso herói aqui na Terra. E nós somos muito gratos ao nosso supremo e bom Deus por ter o nosso velho do nosso lado, ok? E se Deus quiser, logo, logo ele vai estar voltando até a próxima semana para tomar de conta dos seus afazeres. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. O meu pai me ensinou a maneira de progredir. Só se colhe o que se planta, só ganha se competir. Quem sobe pisando os outros, às vezes termina louco, às vezes pode cair. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Os meus três irmãos mais velhos são três cabras guerreiros. O Zé Lopes é prefeito, o Edivaldo é vaqueiro. E o empresário Abela também gosta de namorar, que é um serviço maneiro. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. A melhor coisa do mundo foi nascer no Piauí, cantar para multidões, ver a galera sorrir. Prometo nunca parar, pois eu sempre vou cantar pra o povo se divertir. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor. Ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Já provei que sou vaqueiro, derrubo o boi de verdade. Quando tô com uma mulher, eu amo ser.
sem falsidade. Se Deus do céu me ajudar, acho que vou me casar com uma mulher desta cidade. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Agradeço muito a Deus e a São Paulo também, pois se não fosse São Paulo, eu não seria ninguém. Vou ficando por aqui, mas amo o meu Piauí. São Paulo eu amo e quero bem. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor, calor da vaquejada. Ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, ô mamãe, ô que calor, calor.